Fala, meus irmãos, boa tarde. Beleza, Júnior Mendes, Sete Galo, a lenda. Hoje, sabadão, dia 1º de abril de 2023, agora aproximadamente 13 horas e 30 minutos. Tô aqui no centrão da cidade de Santo André, meus irmãos. Santo André, no ABC Paulista, aqui à minha direita, o calçadão. Santo André, terra natal dos meus dois filhos, né? A Evelyn nasceu aqui em abril de 99 e o Rian nasceu aqui em março de 2016. O Rian já fez aniversário e a Evelyn vai fazer agora, domingo de Páscoa, dia 9. Aqui à minha direita, a Igreja do Carmo, né? Na Praça do Carmo. Eu gosto sempre de Santo André. Faz tempo que eu não ando aqui a pé, mas vira e mexe, estou passando de moto. Os irmãos, também somos pedestres, né? Então, respeite o pedestre. O pedestre tem sempre a preferência. Muita gente não leva isso a sério, mas também somos pedestres, né? E é isso aí, meus irmãos. Estou aqui no centro de Santo André. Bora lá então. Vem comigo. Vem comigo! Ó, bacana a balada ali. Eu acho que eu vou aqui. É aqui mesmo, Rua Pirituba, número 30. Isso aí, meus irmãos. Já resolvi o que eu tinha para resolver aqui em Santo André. Agora eu vou voltar para casa, comer aquela feijoada, meus irmãos, e tomar aquela gelada. Bora! Já encostar aí, né? Ficar por aí mesmo, olha que beleza! Não, vamos para casa. E desde já aí aquele abração a todos os meus irmãos do YouTube, né? Facebook, Instagram, WhatsApp. Dá um salve também pra molecada lá da Rua Verde. Que ontem eu cheguei lá, eles ficaram todos felizes, né? Que eu tava com a câmera, deixei eles acelerar a moto. Aí já acessaram o canal lá, viram alguns vídeos aí. Abração aí, molecada da Rua Verde, Diadema. É nóis. Diferença aqui, dia de semana é um movimento impressionante. Sabadão, passou da 1 da tarde, já era. Interessante é como os semáforos são sincronizados, né? Só que não. Geralmente você fecha um, abre o outro, uma bagunça.
Sabe, meus irmãos, agora eu tô saindo aqui da cidade de Santo André. Tô entrando na minha terra natal, São Bernardo do Campo. Também na região do ABC, aí pra quem é de longe e não conhece, né? Essa ponte aqui, esse viaduto divide, né? São Bernardo com Santo André. Aqui é chamada região do ABCD, né? André, Santo André, Bernardo de São Bernardo, Caetano de São Caetano, D de Diadema. Também se estende A, B, C, D, M, R, porque aí entra Mauá, Ribeirão Pires, Rio Grande da Serra. Que é o famoso corredor ABD. Corta André, Bernardo e Diadema, né? Que retardado, velho. Ah, que isso? Só faltou colocar uma asa. Cara, vem desse jeito no corredor. Se o motorista resolve mudar de faixa, ele não tem reação nenhuma. É isso aí, meus irmãos. Ficando por aqui. Um abração a todos aí. Excelente final de semana. Júnior Mendes, diretamente de São Bernardo do Campo, São Paulo, Brasil. É nóis. Aquele abraço. Fui!